Olá, Brasil! Eu cheguei às semifinais! Estás preparado para nossa épica batalha? Não vai rolar. Quê? Por que não? Porque eu fui eliminado, tá bom? Pronto, acabou! Pero Brasil, tu juego foi contra a Croácia? Eu sei! Você acha que eu fiquei como depois de perder pra uma toalha de mesa? Óbvio que eu fiquei titi com isso! Pode me zoar, Argentina, vai logo, você tá no seu direito mesmo. Não precisa agradecer, Argentina. Foi uma grande honra derrotar seu maior rival de futebol e... Cale-se! Quê? Crees que estou feliz por ter ganhado ao Brasil? O único que pode vencer ao Brasil sou eu! Mas ele era seu maior rival! Sim, e nossa batalha estava predestinada a suceder! E agora toda a alegria do futebol sud-americano se ha ido por el desagüe! Graças a ti! Desculpa? Não! Soy yo que tiene que disculparse, Croacia. Disculparse por la destrucción que le haré a tu juego. Prepárate, cabrón. La culebra va a fumar.